Olá, leitores, tudo bom? Professor Pedro Rachid aqui para mais um vídeo. O vídeo de hoje, então, eu vou mostrar alguns livros dessa temática sobre o papel dos intelectuais na sociedade, fazer alguns comentários, alguns planos para essa playlist que eu estou pretendendo construir aqui no canal, mostrar os livros que eu já tenho. Então, um vídeo um pouco vlog, um pouco sem roteiro, apenas alguns comentários iniciais. Então, eu vou pedir aqui no começo para você curtir, compartilhar, se inscrever aqui no canal, isso é muito importante. Lembrando sempre que tem os links de compra na descrição, quando você usa o link, você pode salvar o link também. Chega no site, compre esse livro ou outras coisas, você vai estar ajudando o canal. Tem o botão de membros, faça bastante comentário se você gostou, não gostou, já leu ou leu outros livros, qual que é a sua ideia para essa playlist, para essa sequência de livros que eu vou ler, é muito importante a sua participação, o que você está esperando, algumas dúvidas que eu posso tentar colocar no meu cronograma aqui, tentar atender isso nos próximos vídeos. E se você é novo por aqui, não conhece a maneira que eu gravo os vídeos, todo o canal está organizado, tem várias playlists, literatura nacional, internacional, vários autores também. E quando é livro de teoria, eu tento trazer os dois lados, então fica o convite para você explorar. Muito bem, então, mostrando rapidamente os livros, vou mostrar os dois que eu já li aqui, estão todos, tá grifado já. Então, provavelmente as resenhas. Vai aparecer resenhas individuais, depois algum projeto, algum item que eu possa agrupar a explicação. Então nós temos aqui A Traição dos Intelectuais, do Julian Benda, não sei exatamente isso, a pronúncia, não lembro se ele é francês, eu acredito que ele é francês aqui, é o autor, mas a gente já nasceu em Paris, ok. Temos este outro aqui, Thomas Sowell, tem alguns outros livros dele também, alguns outros materiais. Esse aqui é muito interessante, eu estou querendo trazer uma playlist só sobre cada capítulo, a estrutura que ele trouxe aqui é muito interessante, também muito bom. O próximo aqui é Noemas de Filosofia Portuguesa, um estudo revelador de como a universidade é o maior inimigo da cultura lusíada. Muito interessante aqui da AER Realizações. Eu comprei numa promoção, na verdade, a mesma ideia de discussão do papel dos intelectuais com vantagens e desvantagens, só que lá em Portugal, então bem interessante aqui. Vou fazer alguns comentários. Esse aqui no momento deste vídeo, né? Então não li esse. Os dois próximos também não li. Eu vou fazer alguns comentários aqui do que tem. É pelo índice, né? Aqui pra gente fazer uns comentários, pensar alguns planos aqui pro canal. Então os dois próximos aqui, Roger Kimball, Radicais nas Universidades. Esse aqui é só sobre os Estados Unidos aqui, pelo que a gente olha na parte de trás aqui, na quarta capa. A orelha aqui, vou fazer algumas leituras. E esse aqui, Raymond Aron. Eu não sei se ele fala bem ou mal dos intelectuais. Porque pelo que ele está comentando aqui, né? Então é ópio dos intelectuais. Não sei se ele era mais esquerdo, porque aqui ele está dentro de um grupo do pessoal de esquerda aqui, dos vários autores que ele citou. E pelos temas aqui, não sei se ele é e depois ele trocou, ou se ele é de esquerda, mas ele disse que a inteligência, né, essa palavra aqui, dessa terminologia, para definir esse agrupamento, esse setor, ou quando você consegue agrupar, selecionar esse grupo de pessoas intelectuais, são pessoas que estudam, normalmente são na área de humanas ou próximo à área de humanas. Normalmente o pessoal técnico não aparece nessas discussões como o da inteligência, porque eles estão, porque esse pessoal técnico ele vai ser utilizado ou vai acabar sendo aglomerado dentro do pessoal de humanas. É mais ou menos a discussão que temos sobre o papel da sociedade, como essa sociedade que tem no Revolta de Átalas. Está fácil, uma Revolta de Átalas está fácil, vamos pegar ele aqui. Então aqui o Revolta de Atlas, não sei quando você está vendo esse vídeo, se já tem aqui no canal, quero fazer uma resenha sobre ele. Esse aqui já está lido, então eu tenho certeza que encaixa a explicação, porque no Revolta de Atlas, como a autora, ela tenta criar um mundo usando a parte filosófica que ela escreveu em outros livros teóricos, tem comentaristas também da parte teórica dela, então quero ver se eu faço esse agrupamento num outro vídeo. Muito bem, então, breves comentários sobre cada um dos livros. Então, esse aqui, O Traição dos Intelectuais, o que acontece? Ele fala de algumas pessoas que eu nunca ouvi falar, no sentido que não sei se essa pessoa é muito famosa ou famosa o suficiente, talvez num nicho mais específico de estudos. Então, a maneira que ele escreve aqui parece um pouco um diário, então tem alguns termos de conclusão muito importantes aqui, mas o livro já não é muito longo, ele tem o quê? 250 páginas, um pouquinho mais. Só que a parte principal dela realmente do livro é realmente pequena, e é esse os intelectuais, como eles funcionam, o que eles direcionam, como eles modificam a sociedade, ou podem dar uma direção, um controle, eles criam. Ou eles estudam, desenvolvem, ou criam o espírito do tempo, ou como eles podem sair da sua área. Então, eu sou muito bom numa área específica e por causa disso eu fico confiante para atuar em outras áreas e eu não trago para reflexão, para minha própria reflexão,
como eu sair da minha área, os riscos que isso podem haver. Claro, se eu sou muito bom aqui numa área, eu já aprendi a estudar, a chance de eu talvez evoluir mais rápido numa outra área é maior. É mais ou menos a discussão dessa velocidade de aprendizagem, alguns outros temas. Temos aqui no canal do Rebelião das Massas, Ortega C, vou colocar aqui no card. Então temos algumas conclusões nessa direção e algumas outras conclusões eu teria que ver aqui, fazer gastar mais tempo. Eu vou trazer essas conclusões principais no vídeo, mas se fosse uma aula longa, eu teria que gastar e pesquisar esses nomes. Por quê? Me parece aqui que ele está na mesa de bar assim, conversando com um outro colega. Ah, então sabe aquele cara tal? Ele faz isso. Só que daí, quando ele fala esse cara tal, eu nunca ouvi falar o nome dele nas leituras aqui. Então eu teria que pesquisar ele. Pode ser que eu jogue na internet, já encontre, aí tá lá a biografia. Ah, esse cara é esquerda e direita, ele atuou assim, então já sei. Aí eu volto ao parágrafo, ah, ok. Ele criticou a pessoa A aqui, o filósofo, o político, e aí eu sei que, ah, acabei de ler a biografia, agora eu entendi aqui esse parágrafo, porque ele é a favor e contra, conversa com o parágrafo teórico que eu grifei. Pode ser fácil assim, quer dizer. Essa é a etapa. Agora se vai ser fácil achar todos os nomes. Então teve quase um capítulo, diria uns 30% deste livro aqui. Eu senti que eu teria que adotar a minha ideia inicial, essa estratégia para conseguir os mais dados e complementar. Mas os outros 30% tem muito material aqui o suficiente para conseguir muitas conclusões e apresentar para vocês, ou utilizar uma pesquisa, um artigo, alguma coisa nessa direção. O próximo aqui, Intelectuais e Sociedade, Thomas Sowell, eu gostei muito da leitura, ele escreve muito bem, é muito fácil de entender ao que o Thomas Sowell apresentou aqui nos capítulos, tanto que eu senti que alguns capítulos ficaram repetidos, no sentido que metade de um capítulo é quase igual à metade de um outro capítulo, eles poderiam ser agrupados. Enfim, então poderia ficar um livro um pouco menor, mas basicamente sim, ele colocou a mesma evidência, a mesma conclusão, só que ele tratou um outro caminho, talvez um outro exemplo, mas chegou no mesmo lugar. Então, os intelectuais, como eles funcionam, intelectuais na sociedade, a visão da sociedade, uma ideia um pouco. Eu não lembro se ele usou o Zeitgeist, né, essa ideia do espírito-tempo, mas encaixarem aqui com tranquilidade, pelo que eu me lembro. Os intelectuais na economia, no mundo acadêmico, na mídia, na justiça, no papel da guerra também, dando opiniões, se não me engano, principalmente Primeira e Segunda Guerra Mundial, que ele dá alguns exemplos. É muito interessante que ele dá muitos exemplos históricos. Fala os filósofos, ah, esse filósofo fez isso, falou isso, ele é dessa área e ficou falando uma outra área, então. Como assim eles não perceberam essas várias dificuldades que aconteceram na Segunda Guerra Mundial? Acho que é mais Segunda Guerra Mundial. Então, como são capítulos fechados e tem essa conclusão, eu conseguiria fazer um vídeo mais curto de cada um deles, um vídeo geral e um de cada um. Já comentei isso alguns vários vídeos atrás, que eu já que está na lista, eu quero ver se eu consigo sentar, escrever esse roteiro e trazer para vocês. O próximo aqui, então, Miguel Bruno Duarte, Os Noemas. Lembrando que vai estar tudo na descrição. Este aqui eu não conhecia, eu tinha visto numa oportunidade, falei, nossa, que está em promoção, aí eu comprei, aí eu li a sinopse, falei, nossa, bem interessante. Então ele traz aqui, né? São quantas? Então duas partes, queda vertical e depois esperança. Então ele traz aqui como temas a planificação do ensino, filosofia não é uma disciplina, provavelmente, não sei se ele vai fazer as discussões normais. De vantagens e desvantagens da filosofia, que filosofia é a base das outras disciplinas, que muitas vezes a gente acaba usando filosofia como história, no sentido de memorizar os fatos, ou entendimento de como analisar os fatos, e não é filósofo na parte de aplicar mesmo o funcionamento, normalmente é isso que comentam. Então aqui também, né, planificação, também várias discussões que eu posso resgatar aqui com outras leituras de direita e esquerda, de vários temas sobre vantagens e desvantagens do currículo escolar aqui, pelo título, aquele sujeito. O próximo é contra os universitários. Então tem alguns nomes, um pouco da história de Portugal aqui, Universidade de Pombalina, índole heróica do povo português, diplomacia de interesses, Universidade vencida pelo espírito, Doutrina da Liberdade de Orlando Vitorino. Não conheço este cara, não sei se que ele é político, filósofo, vamos ver no capítulo, aí eu trago para vocês. Ainda existe Portugal, esse aqui ainda existe Portugal, eu estou chutando que é provável que ele fale como o papel da universidade para criar a cultura, a educação e a linguagem que todos os outros autores, ou muitos outros autores, trazem como é fundamental a linguagem e a cultura para você criar a parte nacional, você ter a fronteira. Só que no sentido positivo, que muitas pessoas usam a palavra de nacionalismo, no sentido negativo, ou as desvantagens do nacionalismo, normalmente quando vem essa
linha de explicação usando a linguagem, a cultura, como isso é importante para criar. Aí tem, às vezes, utilizo também a religião e você faz esse agrupamento. Então tem o país, porque as pessoas saem de um país para o outro, mesmo assim elas lembram, elas querem voltar. Alguns falam, olha, hoje mesmo, na parte mais contemporânea, nós temos a globalização e mesmo assim a pessoa sai daquele país com guerra, com vários problemas econômicos, mas mesmo assim ela tem uma saudade, ela pensa no país, ela quer voltar. Então normalmente são os caminhos com muitos dados a favor e contra que eu lembro agora, né, de outras leituras. Aí aqui na parte 2, esperança, então ele está dizendo assim, provavelmente ele deve comentar pessoas que estão aumentando, né, essa parte da filosofia, porque está citando aqui autores, então Aristóteles em dois, três aqui capítulos, e parece aqui pelos títulos o teatro, a filosofia e a volta então dessas coisas, dos itens, né, teóricos educacionais de Portugal aqui. Parece muito interessante. A letra aqui, vamos ver aqui, a letra do tamanho bom, papel amarelo também, aquele que normalmente o pessoal gosta muito, o espaço da letra é bem interessante. Quantas páginas? Páginas 285. Tem índices para você achar os itens citados. As citações estão no final. É, exatamente. Eu não gosto muito nesse sentido, eu gosto da citação no rodapé, porque daí eu já estou na própria leitura, já olho, já grifo, mas até aí também não sei muitos problemas. A gente fica indo e voltando e marca aqui. Tem várias notas de rodapé, né? No caso, notas. Que mais? Acho que é isso. Bem interessante. Espero ler em breve e trazer para vocês. O próximo aqui, então, o Ópio dos Intelectuais. Aí, como eu comentei, não sei se ficou na edição, que eu comentei que eu acho que esse autor aqui é de esquerda e depois ele foi para a direita ou ele está criticando as desvantagens da esquerda por algum motivo aqui. Então, lendo aqui. Publicado em 1955, antes, portanto, da invasão da Hungria pelos tanques soviéticos, esse livro esclarece e denuncia a eterna e repetitiva aceitação da violência pela esquerda em nome de ideias ou proletariado. O rumo da história é a redenção final que não faz sentido. Aron não nega o progresso social. Nas entrelinhas, pode-se notar sua simpatia pela esquerda social-democrata. Ok, então você vê que eu já li muita coisa. A minha suspeita parece que vai ser confirmada na leitura aqui. Então ele é de esquerda, mas ele critica algumas partes aqui. Eu vou falar mais sobre isso. Preso às condições da Guerra Fria, ele foi honesto e simples, qualidades muitas vezes difíceis de encontrar em um intelectual. Mais do que isso, Aaron foi um justo. Muito bem. Por que eu estou dizendo isso? Então, aqui no primeiro parágrafo da orelha, tem vários autores aqui mais para a esquerda, ou mais ou menos esquerda, enfim, depende do item que eles estão explicando. Então temos o Sartre, temos o Meloá Ponte, Maurice Meloá Ponte, esse aqui eu não lembro de ter lido nada sobre ele, o Alberto Camus, acho que é Camus que se pronuncia Camus, né, mas acho que é Camus a pronúncia. Temos resenhas aqui no canal, vou colocar aqui no card, e a Simone de Beauvoir. Eu acho que eu tenho um livro dela, mas eu li assim capítulos, citações, etc, mas o livro mesmo ainda eu não, do começo ao fim, que é o padrão que eu gosto de ler e trazer aqui no canal, ainda não consegui. Então aqui no sumário nós temos mitos políticos. Mito da esquerda, revolução, proletariado, otimismo político. 2. Idolatria da história, homens de igreja e homens da fé, sentido da história. Será que ele vai falar sobre metodologia da história e criticar a análise marxista? É muito comum. Eu chutaria isso aqui neste capítulo. A ilusão da necessidade, domínio da história, outro me parece teórico da história. Parte 3. Alienação dos intelectuais. Intelectuais e pátria. Intelectuais e ideologia. Busca de uma religião e destino. Será que ele vai falar que o partido ou a própria teoria vira a religião dos intelectuais? Que eu já vi algumas pessoas indo nessa direção como crítica. Enfim, não vou me alongar aqui, mas é interessante, talvez importante aqui, nós temos um índice remissivo, aquele onde tem as palavras. Então é sempre útil. Que aí você pode olhar aqui as páginas que foram citados, os itens, e aí você vê se te ajuda na sua pesquisa. Então, o último aqui, Roger Kimball, Radicais nas Universidades, como a política corrompeu o ensino superior nos Estados Unidos da América. Ok, então, bem focado, tem título e subtítulo, fala sobre educação superior nas faculdades de humanas. Ok, como eu comentei aqui, né, a Revolução de Atlas é sempre mais na de humanas. Politização, total politização das ideias, interesses e critérios acadêmicos. Em prol de certos grupos sociais e ideologias. Ok, é exatamente isso que o pessoal discute a favor e contra, e também tenta evidenciar as intensidades dessa situação.
Aí ele citou o Foucault. Então, quer dizer, provavelmente ele vai usar como Foucault é errado em algum sentido. Então, indo aqui para o sumário, temos uma introdução. Depois, aí os títulos não tem. Como é que fala? É só um título assim genérico, como se fosse um artigo assim, não é o que vai acontecer. Então, por exemplo, assalto ao cânone, falando contra as humanidades, desconstrução chega à arquitetura. Ok, eu tenho algumas ideias. Então aqui o termo liberal education, educação liberal, é usado várias vezes durante a obra, mas para o Brasil é diferente. É importante não confundi-lo com o liberalismo político-econômico. O termo deriva das artes liberais antigas, um conjunto de disciplinas ensinadas na Idade Média. Ok, trivio e quadrivium, temos trivio e quadrivium aqui também no card, ou na descrição, se não couber tudo aqui no card. Como ler livros, do Martin Adler, Vida Intelectual do Sertilanges, também temos aqui no canal. Aí ele continua: a educação liberal enfatiza a necessidade de ler e absorver o legado das obras clássicas, compreendidas como obras de valor e interesses permanentes. Então não vou me alongar aqui, o vídeo deve estar muito longo. O papel é bom, o tamanho da letra também parece muito bom também, não devo ter dificuldade na leitura. É aquele papel amarelo. Nós temos também um índice remissivo aqui com várias as palavras e as páginas que está para a gente utilizar na pesquisa. São 270 páginas de livro e mais aqui essas notas que eu acabei de comentar. Então basicamente é isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Chegou até aqui, muito obrigado. Esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever aqui no canal, isso é muito importante. Lembrando sempre que tem os links de compra aqui na descrição. Tem vídeos no card, tem vídeos também aqui na descrição, se não couber todos aqui. Tem o botão de membros. Novamente fica o convite para você participar aqui dos comentários. Então é isso, muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo.